Bora, amiguinho, massar dois quilos de pão de queijo de uma vez? Esse vídeo também foi gravado no dia do aniversário da minha filha. Bora, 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 vem comigo, amiguinho. Dois quilos de polvilha azedo? É, vou ter que aumentar a vasilha. Essa aqui não vai dar, não. Quatro copos americanos bem cheios de leite. E dois copos de óleo até na risca. Duas colheres de sopa bem cheias de sal. Deixar ferver bem e levar para o caldos Olha isso aí, amiguinho. Vai ficar melhor de bom. Agora é só ir fazendo um para lá, dois para cá, até misturar bem. Depois de esfriar a massa, acrescenta 16 ovos. E agora é só meter a mão na massa e sovar bem. Para não, amiguinho. É só amassar até ela desagarrar toda da vasilha. Um pouco de leite, que eu achei a massa meia dura. É pão de queijo, então muito queijo pra cima dessa massa, amiguinho. Nu! Vai ficar mió de bom. Você tá doido. Um pouco de óleo. Fazer um carinho na massa pra ela ficar lisinha, lisinha. Nu! Misericórdia! Agora é só enrolar os pão de queijo. Fazer as bolinhas do tamanho que você quer. Ou fazer as miudinhas para render, porque tem muita amiguinha aqui esperando esse pão de queijo. E agora é só levar pro forno. Pra fazer o nham nham. Cê tá doido? Pão de queijo assado, tá estunicando de quente. Colocar na minha travessa e levar pra mesa. Amiguinho do céu, isso aqui ficou miode de bom. Chique no último. Vem comigo, amiguinho. Perde não. Não se esqueça, amiguinho. Dia 6 do 7, primeiro boteco do amiguinho. Os ingressos já estão à venda lá na Fênix Aviamento. Quem quiser aproveitar, um abraço e com Deus.